I'm trying to hide from the demons inside my mind. There's nowhere to go, no matter how hard I try, they show. I've tried a million different ways to leave. Oh my, why can't I not find the key? It's too dark, no one shows me how to see. Canal, voltamos com tudo. Estamos aqui, ó, numa das lojas aqui, ó. Aqui é o Cebolão. Lado de lá, passa mais lá o Pinheiro de Tietê. Lado de cá, Castelo Branco. Cebolão. Do lado de lá tem uma emissora de TV. Eu já gravei uma emissora, vamos gravar mais uma. Agradecer pra vocês os 700 inscritos no canal, como eu falei. Obrigado a todos aí. Bora pro vídeo. Vamos! Salve galera, beleza? Depois de um bom período de inatividade, vamos gravar controle hoje, dando partida nos motor, e aqui estamos no Cebolão, subindo aqui e mostrando para vocês toda essa parte aqui, com o Rio Tietê em Pinheiros aqui na frente, porque eles se ligam, né? Nesse ponto, o Rio Tietê com Pinheiros. Então bora lá, aqui na frente, estamos aqui ó, junto com aquele painel de LCD ali brilhando, é a Rede TV, como eu falei para vocês, um lugar onde eu vou gravar abaixo, porém sem querer filmar ou expor qualquer companhia ou qualquer pessoa, lembrando que aqui é só para entretenimento, só para as pessoas que tinham curiosidade de conhecer como que é a Rede TV por cima. Tá aí então para vocês, muito legal aqui toda a parte do estacionamento deles, aonde tem ó, um caminhãozão ali, um baúzão que levava os equipamentos, eu acho, né? E aqui, ó, pessoal, pelo que eu andei observando aqui, agora, são 4 galpões, onde tem um terreno baldio aqui do lado, e nesses 4 galpões é onde tem toda a operação. Quem lembra do Pânico? O Pânico era dessa época aqui, e vinha fazer aqui, né? O falecido programa Pânico. Quem assistiu aí, deixa no comentário aí. Galera, falando em deixar no comentário, não esqueça de deixar aquele like, curtir e também comentar, que faz muito, muito importante. Então, voltando no canal, é muito importante pro canal subir, né? Dar um up. Fechou, galera? Muito obrigado por tudo aí. Eu agradeço vocês aí pela audiência aqui, por toda a minha parte de vir filmar e o trabalho e por aí vai. Espero que vocês tenham gostando aí. O canal vem subindo bem devagarzinho, mas vem subindo, vem numa crescente. Fiquei um período de inatividade, porém, estou voltando agora. E é isso aí, galera. Vou dar mais uma volta aqui na Rede TV. Aqui, ó. Ó que legal. Aqui, se você seguir reto aqui, ó, vai pra Castelo Branco, né? Aqui no Cebolão. Então, aqui, ó, fica um anúncio, um banner aqui, anunciando da Rede TV. E é isso aí. Estamos aqui, galera, com um vídeo
hoje praticamente rápido. Aqui a entrada, nessa ruinha, é a entrada que você entra, tem acesso a toda a rede TV, onde está sendo carro preto. Bom, estou aqui finalizando praticamente o vídeo é curto, de 4 minutos mais ou menos, porque não quero me estender muito e também não tem muito o que filmar aí para vocês, né? É mais os galpão por fora, né? Infelizmente a gente não pode descer tanto, ficar mostrando as pessoas, né? E expor companhia e por aí vai. Não é legal. É, como eu falar, a filmagem que eu faço aqui é simplesmente como qualquer helicóptero pode andar aqui por cima e filmar. Entendeu? Não tem segredo nenhum. É mais para vocês matar a curiosidade, para você ver o tamanho do galpão, né? Como que seria por dentro, se você fosse trabalhar aí e por aí vai, né? Quem sabe, né? Geralmente as empresas colocam, né, no trabalho conosco no site. Quem quiser visitar lá, ver, vai que tem alguma vaga lá. E é isso aí, galera. Bom, vou dar uma volta aqui, descer com um drone, porque, como eu falei, é um vídeo rápido. Ó, os prédios lá em cima, toda o centro de São Paulo, ó. Legal, hein, galera? São Paulo é grande demais, né? É grande. E aí, galera, quem curtiu, não esqueça de deixar aquele like, curtir, deixar aquele like e apoiar o Fura Drones a crescer cada vez mais. Espero que vocês tenham gostado da introdução aí, gostado da edição. E não esqueça de compartilhar aí, alguém que trabalhou aqui ou não, e compartilhar. Falou, galera, fui!